Uma das aplicações web mais interessantes para se trabalhar com criação de imagens e inteligência artificial é a ArtBreeder, uma aplicação que nos permite gerar imagens em diálogo com uma rede generativa adversarial, uma GAN. Para aceder, acedemos a artbreeder.com. Reparem que eu estou a usar um tablet, poderia fazê-lo no computador. Tocar em Start e em seguida aceder com a nossa conta ou, se necessário, criar. A ArtBreeder aceita muito bem contas generalistas. Ao entrar no site, o primeiro conteúdo a que temos acesso é uma galeria de projetos criados por outros utilizadores. Para criarmos nós próprios os nossos projetos, tocamos em Create e, em seguida, temos um conjunto de categorias que nos permitem decidir o que queremos criar. Pessoalmente, prefiro a General, a primeira, porque é aquela que nos dará resultados mais intrigantes. É aquela que nos vai colocar literalmente em diálogo com a GAN. Na prática, todas as categorias o fazem, mas a General é mais aleatória. Então, toco em General e, em seguida, tenho dois métodos de criação, o Compose e o Animate. Animate permite-me gerar animações, o Compose permite-me gerar imagens. Ao tocar em Compose, a GAN devolve-me 6 possíveis resultados, aleatoriamente. Reparem que estas imagens vão sempre demorar um pouco a carregar, porque estão a ser geradas em tempo real. Reparem que, na parte inferior do ecrã, temos 3 categorias, Parents, Genes e Save Children. Eu vou tocar em Genes, porque é aqui que está o segredo desta GAN. E, neste momento, o único gene possível é o caos, ou seja, eu posso mover este slider e gerar caos nas imagens. E, como podem reparar, elas alteraram-se, elas foram produzidas em tempo real. Se tocar em Select, posso escolher outras imagens que a GAN irá usar como genes para gerar as imagens que ela supõe que nós queiramos produzir. Então, eu vou, por exemplo, escolher Patterns, padrões, Teeter Curtain. E agora, atenção que demora-se um pouco, ele vai-me gerar imagens combinando as originais com a imagem Teeter Curtain que eu já escolhi. Se eu ajustar o slider, ele vai aumentar a intensidade da imagem Teeter Curtain e diminuir a intensidade das restantes imagens. Reparem que isto está a ser gerado automaticamente através da combinação de rede adversarial. Posso juntar quantos genes quiser. E ao fazê-lo, a rede adversarial vai gerando novas imagens perfeitamente surreais a partir das imagens de gene que eu escolher. Se cruzarmos geração caótica, cortinas, cães e plataformas petrolíferas, temos 6 possíveis resultados interessantes. Poderia continuar a explorar isto, aliás, parte do gozo desta aplicação é ir explorando as combinações perfeitamente estranhas que vão surgindo das combinações destes genes, mas prefiro agora entrar numa das imagens. Vou tocar em Save Children e escolher uma única imagem. Neste momento eu posso descarregar a imagem para o meu computador ou telemóvel, também poderia fazer com o botão direito do rato. Reparem que a resolução das imagens nunca é muito elevada, em parte porque o algoritmo, para ser rápido, não processa imagens de alta resolução, e posso, se quiser, fazer crossbreeding, ou seja, escolher outras imagens para fazer uma intergeração com a minha imagem original. Reparem que, ao selecionar outra imagem, a GAN vai-me gerar automaticamente mais uma imagem. Posso também escolher
imagens Children, ou seja, eu posso aumentar o nível de similaridade e diferença em relação à minha imagem original, ou posso tocar no Edit Genes e não só alterar a proporção dos genes originais que geraram esta imagem, como também adicionar novos genes para obter outro tipo de resultados. Ao fazê-lo, estou na prática a dialogar com um algoritmo de inteligência artificial que me vai dando resultados que, de acordo com a técnica de GAN, tenta adivinhar com base no input que nós damos e no treino a que foi sujeita os resultados que nós pretendemos, mas, como estamos a interagir, o tipo de resultados que nós pretendemos vai sempre alterar-se em função daquilo que o algoritmo nos vai fornecer. Ou seja, estamos a criar, usando uma inteligência artificial como pincel para testar ideias, experimentar combinações para gerar novas imagens.